absurdo. Rapaz, o Ricon tá se encontrando, tá? Tá. Tá se reencontrando. O moleque tá jogando. Olha o cavalo, Mando Silva. Cavalo! Manda mais um, se levar todo mundo. Olha o Taylor Max. Pelo amor de Deus, Gil mandou o Mano Max pro chão. Vai, Ricon salvando o companheiro. Vira um 4x1. O Gil sozinho salvou o Savitar e agora... Corre daí, Ricon, Terrornet cai top 12. A primeira equipe eliminada na noite de hoje, Ricon. O Gil mandou mais um pro chão. O Gil era imortal, não é não? Os caras não querem deixar chegar, não. Vai salvar todo mundo. Faz o P com seus 5 abates a nós. E tá ali do ladinho também. Faz o P Forsaken em nós. O bicho vai pegar aqui por enquanto. Por aqui vai, hein? Já tem portal ativado. Os jogadores podem se movimentar aí de uma ponta a outra, mudando totalmente o panorama aqui dessa trocação. Bora ficar de olho, porque o Gás, apesar de estarmos ainda nos primeiros 7 minutos de partida, o Gás, ele é um fator importante, né? Vai fazer com que você precise rilar numa frequência ainda maior. Por aqui, a Forsaken incomoda legal, é uma pedra no sapato, algo que pode não ser tão interessante aí pra FaZe e pra nós nesse confronto. É isso, com o Terror eliminado agora, Forsaken em seus 4 abates, um abate na mão de cada um. O Mats tá ali no pulo do gato, Turzinho segue no chão. O Bachman do Ghost, eliminado agora, não teve o que fazer, Turzinho. Segue ainda, caindo, dando aquela fungadinha no chão. Rapaz, eu falava fungadinha no gramado, sabia? Nos bons passados aí, quando o jogador tava no chão. É uma fungadinha no gramado? Fungadinha no gramado. Beleza. DNN, BGN tá ali, o nosso X-Salada, o X-Salada ele tá querendo. Ele assopra às vezes assim, ó. É. Ele é, sabe aquele diabinho que fica no teu ombro? Jogando a maldade. Jogando a maldade? É ele mesmo. É ele. Mais conhecido como X-Salada. Olha o Dream Team aí, Vem, Samuca! mobile, pra cima da luz. Lucasinho, Pegazinho, Joe! Teco! Leva todo mundo, os mobile brilhando pra cima da luz. Não acredito nisso. Samucão, inclusive, lá agora começa a sofrer, né? A Noise já recomposta com seus 4 jogadores, 7 eliminações totais na conta da Noise. Deuses vem se aproximando também desse bololô. Nossa. E aqui, Samucão, Frost já coloca o Lucy no chão. É, Luciel, alô, Lulu, um abraço pra ele. Ricon chega no Pixel, então tem Strong Crias. Clock Treta pegando fogo, nós faz o Pace e Deuses. Deuses nem apareceu na partida ainda. 12 minutos e é o primeiro salve que a Deuses apareceu no minimapa. Forsaken cai, top 10. Complica a situação. Dotrak, top 9. Vai sucumbindo, trade feito. Mitinho e Ghost no chão. Só tem o terror agora. O time da Noise vai caindo também. Cai todo mundo! Xiii. Top 8 pra eles. Xiii. Top 7 pra Luz. Faz o P. Com o terror vivo, complicou e complicou demais. E o time do Dream Team Não é possível. vai eliminando os crias. Cai top 6, caiu todo mundo. 8, 7, 6. Noise. Dotrak. Noise, Loz e Crias. Dotrak, crias, foi todo mundo. Foi todo mundo. F, Por só aqui deu o terror, F aí, hein? chat. E agora é terror confiante, né? Não tem como. PDA garante o abate, 6 abates pra Deuses. Olha, Deuses aí. Temos Deuses, Dream Team e Strong. Apenas um mobile jogando na noite de hoje, Luan. E adivinha, ele tá nesse top 3 e 100%. 10 abates e os 4 vivos. Iniciou dessa forma, né, Samucão? Sexta-feira da semana passada, o Dream Team veio basicamente nessa postura. Conseguiu ali pegar um top 3, porém, diferentemente do que houve na semana passada, agora o Dream Team já soma 11 eliminações. Isso aqui é pontuação na base emuladora, tá? Aquele estilo de agressividade diferenciado, a peita da Magic Squad pra variar ali pros jogadores e seguimos o baile. Strong envolvida nesse top 3, ainda não dentro da safe, precisa tomar muito cuidado, porque o Dream Team tá com a maldade, já aciona o portal e agora todos os jogadores já estão dentro da safe, Samucão. É isso, inteligentemente vai usando e abusando desse novo meta, o portal, vou falar. Olá a todos, hoje venho apresentar uma situação que todos aqui já passaram. Você está deitado tranquilo e dá vontade de ver um filme ou série, mas não sabe aonde? Hoje eu trago a solução para vocês. Não se preocupem agora, vocês têm o aplicativo Brasil TV. Este aplicativo você vai encontrar diversos filmes, séries, animações e até mesmo futebol. Sem contar que o Brasil TV está sempre atualizando com os filmes e séries mais recentes, você não vai perder um episódio. Então saia do tédio e venha assistir tudo que você procura na Brasil TV. Não esqueça, o link está na descrição e no fixado. A dica é essa hoje, bora pro vídeo. Aí, mandando o Magno pro chão, olha o Dream Team, mobilizada voando nessa primeira queda. Kézio vai mandando aquele salve, vai tomando também. O capa que é bom, nada. Teco segue no chão, agora eliminado, abate pro Kézio, 12 abates no total. Vai ganhar o presentinho. Eita, Max, tomando salve o Joãozinho.
Joãozinho. Max já tá de volta. Vou falar pra você, Dream Team, Deuses chegando também. E o que, produção? Ah, não entendi. Ah, tá. Tá bom. Foi uma cal estranha. Mas vamos lá, Bagno na tela, jogadores da Strong, 3 abates, jogadores vão correndo no corre-corre, um tanto quanto abaixo do esperado, LCzinho, manda a Bagno pro chão, Joãozinho Fallen, um top 3 bem magrinho da Strong aqui, hein, Luanzada? Segurando o que pôde, né? Strong acabou tendo poucas oportunidades, né, em relação à trocação. Eles que sempre têm essa postura de jogo um pouco mais segura, né? Aproveitam mais ainda assim quando tem equipes trocando para eles conseguir ter uma confiança de avançar e garantir algumas eliminações. Não foi o caso de ter tantas oportunidades como essa no mapa de Bermuda. Strong top 3 e olha se o Dream Team não pode encaminhar um belo Dumbui aqui, Já Samucão. começando o rechonchudo, vamos embora, é um 3x2, vai tomando, LCzinho, um abraço! Pô! É no Tigrinho. Mas seguimos o baile aí, Vamos Samucão. lá, galera, Matos na tela, Lobo Mal é time da Forsaken contra a Terrornet, Sarita e BGN, vai caindo um pra lá e um pra cá, DN vivo, Lobo Mal caiu, DNN já tá lá longe, tá esperando os caras finalizarem pra comprar os amiguinhos, morreu em Insta Reviver, e é isso, ele que tá com o... Isso aí é o Ryu, né, Street Fighter nas costas, né, parceria com o Street Fighter. Exato. Os caras tá falando... Os caras falando que é o Nobras aí, em uma só voz. E o Pepão também, Rafael. Nobru Pepão, que mais? Tio Nine. Mano, Max. Rapaz, a briga tá boa aqui, hein? Não, tá, mas o Samucão? Nobru dominou. É, aqui não teve, Tá aqui tudo não tem certo, jeito, né? né? O homem é o Mas 01. isso aí... 01 não ele é é 02. 01 mesmo. Não tem jeito. E por aqui, Dream Team. Falando em Dream Team, né? Tá aqui. Mas e Samucão? Eita, gosto muito! Pega esse clássico, galera! Crias contra nós e é Fluxo contra Loud, do jeito que a gente gosta. Vamos lá, galera. E se cair é top 12, hein? Tem o jogador dos Crias um pouco distante. O Bak mandou o Tio9 pro chão. O VT já emenda, já manda a segundinha. Eita, papai! VT agora caiu. Turzinho, o bicho pegando. O Ricon no chão também, vai confirmando a eliminação. E pelo jeito, a Noise atropela o time dos Crias. Só sobrou o JV. O último tomou! E é a molecada do LP. Vamos lá, galera. Estourou, pegazinho. Foi pra cima. Pera aí, o Turzinho chegando. O Rafa manda o VT pro chão. O Fubuki dá o troco. Um pra alto pra cá. O Tur e o Fubuki vão confirmando a eliminação. E agora virou 4x2. Fubukizada. Estreifou, tá com pouco HP. O VT agora tá no chão. O Turzinho foi eliminado. Cai o Fubuki também. O Baki tá sozinho. O Bololô Baki caiu. O VT tá de pé. Vai tomando. A JF, uma ajudinha. E a Noise cai. Top 10 pra eles, Luan. Samucão, e basicamente... Vamos lá. Ué, mas isso não é coisa... Não, isso é... Ué, mas isso não é coisa de mulher? Tá aí, Samucão. É pra quem quiser, inclusive pro Max, que tá colocando granada pra cima do Dantas. Hoje a gente tá como, galera? Só no off aqui. Sexta-feira, O negócio né? tá meio devagar. Sexta-feira mas a a gente só gente vai. chega lá. Vamos lá, galera, com Seven, K7 tomando muito dano, cai agora pro Dream Team, vai vir um 3x2, todo mundo no chicletinho, vai chegando o Pix também, Sarita já vai tomando, o Kevin toma e eles simplesmente não tomam conhecimento. Eles encontram o adversário, Os caras já vêm evaporam com 12. e o Max tá voando. 12 eliminações, E Samucão. quem é o Max? Não é o Samuel. Não. Galera do chat, quem que é o Max? O chat cada hora fala uma coisa, Samucão, tá mais dificultando nossa vida. Ajuda aí, chat, passa a info clean pra gente poder ler aqui pra vocês na transmissão. Samucão, top 3 formado, tem a galera da Deuses, temos a JF, também temos Dream Team pra poder fechar mais uma vez Dream Team no endgame. E vamos ver, porque estão aguardando o Bololô rolar por aqui Já pra virou. vir, e ó, já viu 4x3, X3, já virou isso. 3 jogadores da Deuses, 3 da JF, o Dream Team vendo completinho e esperando esse bololô terminar. Tem barracão pra dar aquela ajudinha. Silva, ele aqui, Savitar e Pepão. Ele e... Pé! Pão! Pé! Pão! Pé! Pão! Vamos embora, Pepão! Ele mesmo, com a sua sniper, tentando caprichar. Eita, Pix! O moleque é bom. É muito bom, né?
Nossa senhora. Matou um só, E, ó, matou um só, já mas ele estão é bom. esticando o Samucão realmente pra poder ajustar o teu posicionamento. Tem 2 jogadores já nessa parte superior da casinha. O Pix toma um teco aqui pelo jeito, né? E acaba caindo, mas já é rapidamente aqui recolocado. acabou. E aqui é pra acabar, pô. Aqui já acabou. 13 abates, vai pra 15 agora. Vira o 4x3, vantagem de posição, high ground pra eles. Tem também a vantagem numérica. E vamos ver com a frieza deles como uma experiência internacional agrega nesse exato momento. O Pix já manda o Savitar. Vira 3x2, Teco mandou. Que isso? Já a JF contra a galera do Dream Team. Vai confirmar a eliminação? Vai. São 6 abates pra galera. O Pepão, sim, tem seus 4 kills na conta. Enquanto isso, DN salva a BGN, salva Lobo Mal, salva todo mundo. O time do Dream Team agora tá mais recuada. Com 4 minutos temos 2 equipes eliminadas. Luan, a gente tem que tirar o chapéu sempre pra essa artezinha da NFA. Porque a gente sempre sabe quem foi eliminado. Isso é coisa linda, né? Não, isso é incrível, né? A gente consegue fazer o acompanhamento. Até a galera, às vezes, que acabou caindo de paraquedas na transmissão, às vezes pergunta, mas meu time tá vivo, meu time não... Nossa senhora, Sammy King! Um salvezão pra cima do Késio. E o Dream Team, Samucão, agora vai se complicando. Pera aí, vai se complicando. Perderam 2 jogadores? De boa, tá na paz. Só que estão lá longe, né? Pois é. Quando o jogador tá solo, a gente sempre fala, corre, mas o VT tava meio de boa, né? Tanto que ele já salvou um amiguinho, o Turzi tá de volta, o Turzi já salvou o companheiro também, e agora tem o Pix e o Max Pix, cada um por um lado. Max Pix parece nome de câmera fotográfica, né? Eles acabaram caindo naquele bolinho lá, acho que foi numa 7ª colocação. Na segunda partida a gente até viu o PHzinho fazendo algumas coisas, porém a luz bem apagada, né? A gente vê que não tem aparecido muito. Então tá bem difícil. E o Pepão vai avançando pra cima da DTK. A DTK que não tem encontrado um bom dia no dia de hoje, vai acabar trombando uma JF. A JF, contrariamente, tá jogando bem demais. Sim. Estamos ali com o Pepão, ele já com seus 5 abates, vai voando. Savitar confirma mais eliminação. Enquanto isso, Dream Team vai caindo pro Flamengo. Agora sim frearam os caras. Pepão, vai tomando muito dano, Pepão. 7 abates. E o mano Pepão tá jogando demais. 2-9 na telinha. Já spota os adversários da Strong. Vão engatando a segunda. Nazarim, ele mesmo. Vamos ver o que ele... Ela tá buscando uma classificação, mas não tem mostrado pra nós um time ou até uma postura de quem quer ser campeão de fato. Tá deixando a desejar nesse sentido. E assim, por aqui a JF Flamengo no salseiro. É isso, Silva no chão, tem trade feita, Dantes também eliminado, só tem mais um jogador do Flamengo e são 17 abates, 9, repito, 9 na mão do Peps. E aí eu vou falar pra você, meu mano Luan. Posso lembrar? Segura o Pepão que o homem tá voando. Posso lembrar que o recorde do Pepão aqui é 12 kills numa única partida, tá? Na partida onde a JF, aqui na própria NFA, havia feito 29 kills em uma única partida, naquela partida em questão, o Pepão havia feito 12. Bora ficar de olho, porque o Pepão nessa partida aí pode vir pra quem sabe quebrar até mesmo pro seu próprio recorde individual. É isso. Alô, produção, confirmação do jogo. O pessoal não tá ouvindo o jogo? Não é possível. A gente tá, né? Eu Agora estou live e a vendo. gente já não sabe. I listen. Eu gostei do English, hein, mano? Tamo aí, vamos junto, misturado. Time da Noise procurando seu lugar ao sol, procurando encaixar uma boa partida. Enquanto isso, temos posto de comando no meio da safe. Galera da Terrornet também daquele jeito. E alô, galera, vocês não estão ouvindo o som do jogo? Tão sim, porque a produção acabou de confirmar. E se a produção falou, tá falado. Tá falou, pô. Tá falou, é complicado. Tá falou. Tá falado. Hoje a gente tá como, Luan? Hoje a gente tá tentando engatar a segunda aqui, Samucão, mas parece que a marcha tá... Enfim, tá naquele Só o jeito. relemeixo do bagulho doido. Mas sextou, né? Tamo aí. A gente tá na mesma energia, que certeza que a galera do chat, pô. Na mesma bala, a gente tá na mesma sintonia. Se pá, nem o chat percebeu. Nossa senhora. Trade pra cima da Luz. O Magrão tá no chão, já é salvo pelo tour. São 10 minutos e 30. Jogadores da Luz vão no corre-corre. E, ó, não sei se tem muito o que fazer, não. Olha o VT já pegando o veículo, indo lá pra longe pra buscar, isso mesmo, fazer um suportezinho. O time da Nós vai deixar, vai marcar essa descida, a galera da Nós aí. O time da Luz vai passar um perrengue danado pra descer. Luan. E o Gás, vou falar, já começa a incomodar, já tá incomodando há um tempinho. A esse nível sim, Samucão. Mais de 40 mil pessoas aqui, mais de 40 mil aparelhos conectados
aqui na nossa transmissão. Quero agradecer aí todo mundo que tá acompanhando. E ó, Los conseguiu o Samucão e aparentemente agora começa a cobrar nós. Meu Deus do céu, Torzinho no chão, Baque também. A Los desceu e botou a nós e pra sambar. Lucasinho, mais um no chão. Fubuque eliminado, só tem mais um jogador. E agora você mesmo, VT, VT, VT. Rapaz, a Los amassou. Corre! Jurava que a nós tinha vantagem de posicionamento aqui, mas foi completamente o contrário. Foram dizimados, Luan. Pois é, Samucão. Ali a gente tava basicamente analisando, porque a Los ia acabar tendo aquela questão do certo retardo no momento da queda, né? Por mais que eles puxassem no ganchinho a descida deles, eles não iriam conseguir fazer uma descida tão tranquila como a Noise e fazer uma marcação. Mas a Noise se preocupou mais em tentar se posicionar, né? Fazer a rotação e ignorar o Alôs. Foi o pior erro que eles poderiam ter cometido. E agora a gente vai acompanhando o Crias e a JF. E vou falar aqui o erro também contra a JF nessa partida, porque os homens já estão com quase, ou se já estão, né? São 20 abates ali, bombeirando 20 abates, estão jogando muito bem. Enquanto isso, o Terrornet trocando com a galera da Luz. Também, Lucasinho botando pra cantar. VT derrubou o primeiro. Só faltam mais 3 agora, VT. Tá fácil, tá tranquilo. E tomou. Pesquisa rápida. Um top 6, né? Isso aí seria alguma coisa ligada a recorde, né? Um top 6 com 20 abates. Vou falar que não vai ser todo dia que a gente vai ver, não. Sim. É verdade, foi tipo um top 10 com 10 abates, alguma coisa assim. Vou falar, viu? Espetacular. A JF vai caindo, vai tomando. Taylor Max. Alô, cavalo! Confirmando a eliminação, são 4 jogadores dos Crias, 4 da Luz e apenas um sobrevivente da Forsaken. Tá trocando, BGN jogando solo. Vai pra cima, foi do lado dele. 2-9. Manda o Indião pro chão. BGN agora eliminado. O Rafa fala, pelo amor de Deus, um abraço pra ele. 2-9, olha isso! JV, meu Deus do céu! 17 abates, põe na conta, é os Crias, Luanzinho. Os Crias estão na pista, Samucão, já coloca 17k no bolso e encontraram o seu jogo, né? Eles que estavam desde o início conseguindo trazer eliminações, a gente viu que desde o mapa de carreiras do PHzinho, se ele pode superar o Mito. O PHzinho? Como uma excelente revelação que veio pra... Cara, aí é que tá, dominar né? o cenário. Bom, assim, obviamente que o Mito, ele ganhou, né, o prêmio de melhor jogador do ano em 2021. Antes disso, não tínhamos uma premiação, né? Então, pra até falar, no ano anterior o Mito não ganhou a revelação, mas é porque, de fato, não tinha a premiação. Mas, bom... Aqui acabou. PHzinho, Forsaken, infelizmente... A nós eliminou, Luan. A nós eliminou! Na sua melhor performance, claro que a gente sabe que a Faz o P, né, geralmente tira um coelho da cartola, ainda assim consegue adentrar entre as melhores equipes a pontuar no dia. Não dá pra subestimar, mas tem que ficar atento aí que os caras não estão aí muito ligados, não. Terror, manda o primeiro pro chão, vai amassando todo mundo. Um atropelo da Faz o P. Terrornet agora cai no top 11. Terrornet Forsaken, vou falar. Qual que era seu palpite mesmo? Só pra eu... O primeiro, quando estávamos aqui? Falei Terrornet. Essa aqui, tá não, bom. Deixa comigo. Beleza. Deixa comigo, foi complicado. Vambora, então. 10 equipes vivas nesse momento. Os LCzinho garante pra cima dos Crias. Os Crias, que tava apenas com o JV, que havia recolocado seus companheiros, agora conta com o Mano Max. E com também 2 abates na conta dos Crias e Mano Max. Alô, cavalo! Tomou. Um abraço pra ele. Vamos embora, galera. Seguimos aqui com 6 minutos. Essa é a queda número 4 da transmissão de hoje. Vai tomando. Olha o Gil. A JF contra deuses. Aí eu vou falar, viu? Trombar com esse time amarelo é meio complicado. Krauk tomou. Me surpreendeu o Gil não ter dado capa aqui, tá? Chegou ali. Ai, papai! Tá aí, ó. Obrigado, Gil. Eita, papai, que isso? É insta resposta. Impressionante, que balaço do Gil no pulo do gato. E agora a JF contra a Flá Bedeirinho. Mas, Flá, eu vou falar pra vocês que o Gil é insuportável. O Gil é chato. Ele não deixa ninguém jogar. Next mandando o Pepão pro chão. O Pepão já vai ser salvo pelo companheiro. Dotrak, mais uma queda horrorosa da Dotrak. Alô, Luan. Os meninos começaram bem a competição e vão sucumbindo. Enquanto isso, Doutridantes mandando o Gil. Confirma a eliminação. 3. Tô nas suas costas. Vira pra mim que a gente vai trocar aqui igual... É isso. Novo item, inclusive, vai chegar na próxima atualização. É retrovisor. Nossa, cara, você tá maluco. Vamos embora, Doutridantes. Ele mesmo, são 5 abates. E alô, Gil! Alô, Gil!
Corre! Ele que foi revivido, o Silvinha com seus 6 abates. A JF. A JF só tá, sei lá, top 3 melhores equipes do Brasil, porque só pega costas, Luan. Não, perfeito. Os caras fazem buia com mais de 20 eliminações, é só na base das costas. Aí não tem jeito, né? 4x4 nunca viu. Beleza. Tá aí, ó. Equipe da Nós, hein, com 8 eliminações. Tem os seus 4 jogadores vivos nesse momento. Os jogadores da equipe da Faz o P já pegaram a informação da tentativa de passada. Sabe que atrás daquele dropinho ali tem a maldade que eles estão no olhar. E aí pode capitalizar algumas eliminações. Bora ficar de olho aí. Somos mais de 42 mil pessoas simultaneamente. Quero mandar um grande abraço a todos vocês. Obrigado aí pela companhia. Samucão, afinal, hein? Eu não quero nem imaginar. Vai somando, é a nossa transmissão com nossos parceiros fazendo Watch Party. Perfeitamente. Lembrando, aqui, meus amigos, que Gabi Peixe vai fazer uma festa na casa dele, 10 mil pessoas. É só mandar mensagem pra ele lá no Instagram. Perfeito, né? E Vai. com Open Churrasco. Open Churrasco, Open tudo. Bar, Open tudo. Tudo por conta do Gabi. Tudo o Gabi vai bancar tudo. Perfeito. Ele Só que mandar lute. mensagem lá no Instagram dessa fera. Manda lá, segue lá, Gabi Peixe. 29 jogadores Galera, de isso é São Paulo. brincadeira, tá? É, Pelo vamos amor deixar de claro aí, Deus. tropa. Daqui a pouco chega o processinho. Não, Gabi, pelo amor de Deus. É isso, vamos embora, Mitinho! Mitinho agora, time dos Crias na pressão. Strong contra Crias. Um duelo do lado do outro. Flá Medellín. Ô, Luan, a gente tava vendo Flá bem. Sacolinha matando. 8 abates pros caras e eles me caem no top 8. Aí complicou, Luan. É, o chat falando que já tá mandando mensagem lá pra dentro. Beleza. Faz o P8. Ele mesmo, Gabi ficou maluco aí. Los e Faz o P muito próximo aqui. Nossa senhora, Gold. Vai Que isso? tomando! Ghostizado é o Ghost, olha isso! Mitinho. Alôs com 4 jogadores. A galera da Faz o P vai doutrinando. E aqui tem um pouco de tempero do ex, né? Tem, com E muito, certeza. né? Olha isso, cara. O Ghost tomou! Nossa. Vai! Agora virou um X1. Mitinho contra Lucasinho. E tem Dream Team aqui, hein? Não, o Dream Team chegou pra botar a ordem na casa, vai morrer todo mundo. Pronto, falei. Dream Team que tem a vantagem numérica, Samucão, eles que sabem aproveitar muito bem desse tipo de trocação. Claro que, na verdade, não, hein? Até preferiram se desligar, fazer uma rotação um pouco diferenciada. O Mito tinha aquela informação, mas preferiu permitir essa passagem em tese, até porque a prioridade era recolocar os seus companheiros. E o Dream Team preferiu buscar a safe. Los cai num top 7, enquanto a Faz o P vai somando e vai somando. Luan, cabe elogio aqui. A equipe da Faz o P tava com 2 jogadores, a Luz chegou completinha. Eles mandaram todo mundo pro lobby e ainda salvaram os 2. Impressionante o que a Faz o P fez aqui. É impressionante, mas confesso que não tem tanta surpresa nesse meio bololô. E é nós e contra Crias. 10 abates pra nós. Vai falando que os homens estão de pé. É, você palpitou nas 23 eliminações, Samucão, Não vai é uma ter, realidade. não, ainda dá. Não dá, não. Ainda dá, Samucão. Pô. Existe um sistema reviver. chamado Reviver, exatamente. Ainda existe uma realidade. Equipe dos Crias aqui que tem moedas, né? Tem 600 moedas aqui pro Tchu, que pode buscar, quem sabe, uma lojinha ali pra poder recolocar um dos seus companheiros de volta nesse momento. Mas vai pegando a passada aqui, tentando aplicar a bala pra cima do VT. Tchu tem a maldade. Tem, mas olha o baque! Vai mandando o time dos Crias pro lobby! Vai, Magrão! Agora foi o time da Nós, enfim, acordou. E acordou principalmente contra o maior rival, só isso. É, isso aí dá um gás, né, pra torcida, querendo ou não. Uma equipe que não tava conseguindo protagonizar nenhuma das quedas anteriores, cresce justamente Ei! pra cima do rival. E olha eles vindo aí, hein? Ué, VT no chão e agora contra Faz o P. Agora, VT eliminado, Turzinho também eliminado. A Noise vai caindo um por um. O Opa. Bak manda o Ghost, o Fubuki manda o Nazarim. Chega ali de volta, o Ghost tá de pé. E o time da Noise tá mais ou menos. Posso te lembrar uma coisa? Claro, Ainda temos DT. não é possível. Tem. E estão na safe, Samucão, só aguardando acabar essa baguncinha aí, tá? Equipe da Faz o P, e ó, já vai buscando um avanço. Agora é inevitável, Samucão. Teremos Faz o P, teremos DT nessa trocação final, é mobilizada. E aqui poderemos ter, quem sabe, um Bops e terror? Um Bops e terror. Gostei. Duelo que a gente gosta. O Bak e Fubuki. Peraí. O time do Dream Team tá com 3 jogadores só? É isso não. Peraí, vamos embora. O Kézio mandou o Bak pro chão. O Kézio eliminou todo mundo. Que isso? O Mobile chegou e falou: eu vou eliminar nós. Pulou, chamou, um abraço. E esse buia tá mais que na mão da Faz o P. O que o Kézio jogou? Ele botou o Fubuki e o Bak no lobby assim, ó. 3, 2, 1.
tufo. E jogaram, né? Buscaram uma recuperação, o Samucão. Eles que vieram de 2 Késio. quedas excelentes, deram uma tropeçada e agora traz um top 2 numa base mais segura, sem tantas eliminações. E agora é o jogador sozinho, é o Max contra o mundo. É o Max contra o mundo e faz o P com 17 abates. Vai lá, Lucy, confia. É contra o Max. Vai tomando, Lucy. Confirma a eliminação, 18 abates e... Pois e contra Crias. Galera de casa, se fosse pra reviver alguém famoso, seria quem? Responde no chat. Luanzinho vai pegar a calma aí da galera. Enquanto aqui estou com certa atenção na galera também da partida. O Tour vai mandando o Rick pro lobby. Time da Noise trocando. O Bak manda a JV. Eita, papai. Vai confirmando a eliminação. Tem do track de um lado. Tem time dos Crias que agora o JV já está de volta. JV foi ali tentar um abatezinho de quebrada. Tentar aqui somar uns pontinhos. Falar um abate pra cá, outro abate pra lá. Não deu certo. 3 abates pra nós. Todo mundo 100%. E é disso que eu tô falando. O track tá ali do lado bem, mas bem desfalcado. E aí, Luan, e o nome da galera? Tá mandando quem? Olha, a galera aqui, Samucão, na verdade tá mandando uns nomes bem legais, né? A gente tem Marília Mendonça no chat. Turzinho tá no chão, tá no lobby, o VT e o Fubuki já foram revividos. Enquanto isso, a granada não encaixou. Alô, VT vai ganhar um presentinho, mano. O Max agora cai pro Bak. O VT manda o 2-9. Eita, nós! O Ricon faz um bom trade, manda pro chão. O Bak chegou, vai botando. Ai, foi do ladinho e não pegou. Bak Fubuki. O Bak botou pra cantar. Eita, Ricon, vai tomando também, já chegou o cover. Agora, Gabriel Lessa engata a segunda para aplicar o Vazari. Tem gelinho, só tem mais um. Vai tomando, usa o portal e agora corre, não tem jeito. Fubuki e o Bak, os dois sobreviventes, são 6 abates na mão da Noise. E a Noise, no mínimo, começando também um pouco diferente. O Bak tá aqui. Faz uma comprinha de leve, tá ali se rilando. Enquanto isso, o jogador dos Crias, o Ricon, espotou ele e mandou aquele primeiro salve. O Bak acertou a primeira bala. O Ricon vai mandando a granada. Rapaz, olha a distância que ele mandou. Beleza. VT e Tour de volta. O time da Faz o P vai se recompondo. O time da Noise também. O time dos Crias também. Enquanto isso, Rão. Vai que é sua, meu garoto. Ele elimina o Ricon. Mais uma eliminação. 4 abates e o Magrão tá querendo, viu? Ele quer jogo, hein? Ele quer jogo e não é de agora, tá, Samucão? Bak tem sido um dos grandes nomes dessa line aí da equipe da Noise, né? Querendo ou não, tem jogado demais, fazendo total diferença, né? Fazendo muitas eliminações, algo até um pouco diferente se a gente parar pra analisar ele, dado a posição dele, no caso, até mesmo como suporte e tudo mais. Às vezes não é colocado uma expectativa de muitas eliminações e ele tem mostrado algo diferente. Sempre sendo esse cara, além de puxar aquela cal, aquela responsabilidade, mas também sendo um jogador extremamente agressivo por parte da equipe. Por aqui, apenas JV e nem moedas ainda tem, Samuel. JV, agora moiou JV. E moiou muito. A torcida já tá subindo o kkk. A torcida já tá vibrando. E um abraço! Top 11 pros Crias e a Noise com total responsabilidade em cima desse fator aqui. Aparentemente deu alguns tropeços ali com o Flamengo. E é agora. Tropeçou, avançou, Angel tomou. Eita, o Rafa compensa, PHzinho também. O Fubuki, trocação de Noise contra a JF. E a galera da Noise já fica como? Noise e a JF tá ligado, né? E a Noise levou, tá? Não, mas teve a Strong. Flamedeirinho cai top 7. A JF cai top 8. E agora... A era do medo da Noise contra a JF acabou. Por enquanto, acabou. Por enquanto, acabou, né? E era algo que o Gabi tava até comentando na transmissão dele, né? Ele sendo bem sensato, de certo modo. Noise, quando enfrentava a JF, era basicamente assim. Você ia na base da fé. Que, dado o retrospecto, né, das trocações, realmente estava bem azedo pra nós. Tipo, mas 12-2, por exemplo. É, mais ou menos isso aí, Samucão. E por aqui a gente vai vendo a Loz num bom dia, tá? A Loz, que agora tá dentro desse top 6, já tem 12 eliminações. A gente viu que nas partidas anteriores a gente acabava não vendo tanto a Loz, né, protagonizar durante a partida, mas quando a gente ia ver os pontos da queda, tava ali a Loz, como a terceira melhor equipe a pontuar, como a quarta melhor equipe a pontuar, sempre aparecendo ali de forma mediana, né? E agora dando seguimento aí, falta só o buiazão da onda laranja. PHzinho e Rafa botando na cara da galera da Noise. Loz e Noise, trocação é boa. E aqui vale o elogio.
como o Rafa joga bem há muito tempo, né? Aí, ó, vai botando pra mais um no chão. Se confirmar a eliminação, VT, olha isso! Vai caindo todo mundo da Noise! Eita, papai! E agora vai o Dantas disputado e sim! Ela disse adeus, Luan! Top 6 pra nós! Top 6 para uma Noise que parecia estar com tudo encaminhado, né, Samucão? Mas de certo modo não contava com astúcias da Terrornet para poder dar uma enguiçada nessa parte da ponte. O Dantas que deu aquela aprontada, né? A Noise Pegou acabou... de costas, legal. Exatamente. É o famoso sanduíche, né? Que acaba comprometendo muito a trocação. Tapa do Rafa ali pra cima do Dantas. Terrornet vai caindo numa quinta colocação. E a Los passa... Beleza. Não é possível. Ai, eu zico demais, irmão. Não é possível. Injon e Rafa, apenas os dois. O Pegazinho tava indo sozinho ali. Ele tava meio confiante, né? É. 3 jogadores. Beleza. É empolgação. Acontece nas melhores famílias, mas tem Injon e Rafa ainda vivos. Injon full HP e leva todo mundo. A vingança é um prato que E se o come Dream frio. Team? E o Dream Team de novo! Lucian Pra vai devolver, hein? tomando. Faz o P contra o Dream Team. O Kesel manda o mito. Vai botando o Bololô. Ghost no chão. Ia faz o P. É completamente dizimada pelo Dream Team. Eita, nós, Luan, não tem como. Esses moleques são muito bons. É um não dá, teco não dá, pra não dá. cá, é um teco pra lá. Samucão e o Dream Team devolve do mapa de Nova Luan. Terra e falando, ó, tá, é aquele famoso tá pago, tá? Tá pago. Esses moleques... Durou 4 segundos, 4.8 segundos essa trocação. É impressionante, né? A velocidade, o avanço, é muito organizado o rush dos caras, Samucão. Agora temos Los, Dream Team na vantagem numérica. Basicamente o PHzinho já caiu igual um pombo sem asa. Bom, e é o 4x3, vantagem do Dream Team. O Rafa bota o Max no chão, vira 3x3, se confirmar a eliminação. Nossa. Que isso, Kézio? É o Kézio da Beleza, Kézio, de famas, irmão. Confirma a eliminação pra cima do Injon. Rafa e PHzinho. Rafa vai castigando, o moleque tá no dia, tá jogando bem demais. PHzinho foi pra cima, mas o Pix falou, aqui não, queridinho. Rafa sozinho, 4x1. Vem o Nossa. Dream Team pra botar pra respeitar. Se confirmar essa eliminação é 3x1, não tem como, Luan. Os caras é tudo campeão mundial aqui, Luanzinho. Rafa! E um abraço! 2 jogadores apenas da Noise chegaram no Bololô, portal acionado e a Luz vai flanqueando. PDA agora no chão, PHzinho já vai mandando Frost e a equipe da Deuses vai virando pó. Vai virando... Nossa. Jesus amado. Não tem condição, Luan. Não, aí tá complicado. Aí não tem quem salva. VT manda o Lucasinho pro lobby. A Noise com 2 jogadores, Fubuki e VT. Gostei. Estão botando a pressão pra cima da Luz. E agora chegou mais reforço. Já tem galera Lucasinho de volta. Então pra Luz, alô, onda laranja, se acalme, porque tá todo mundo 100%. Já tem reviver utilizado. Cadê o reviver? Cadê o jogador que foi revivido? Não tá com o símbolozinho lá, Luan. Não? Mas ele voltou pra partida. Daí, Tá bom, bugou, mas tá aí, tá tudo bem. Assim, eu tenho essa certa dúvida porque eu achava que eu estava maluco, mas eu tinha a impressão de, em algum momento, já ter visto o jogador sendo revivido e não ter ficado um coração verde. Eu acho que achei isso tá confirmando agora. Ah, o Lucasinho. Ah, acho que era só o Spec deve ter bugado, Samucão. Ah, pronto. Aí, Pode ó. ser. Aí, Fechou. Então vamos lá, 4 abates pra galera da Noise. O Lucasinho está de volta. Tem cerco pra cima do Rafa. Tem Joe dentro ali do nosso querido. Olha o tamanho disso, pelo amor de Deus. Rafa! E a Strong cai top 11. Rafa manda pressão pra cima da Noise. Deita o primeiro, deita o VT, manda o Fubuki também. E um abraço. Vou falar, viu? O que o Rafa fez aqui, irmão. Um doutrinador, um maravilhoso. E tá no dia, né? Tá no Tá dia, no segura o dia, homem. Samucão. A Luz também no dia de hoje, né? O que falar? Realmente tem encontrado uma regularidade, por mais que ainda não tenha encontrado o caminho do Buia, tem chegado nesse endgame, tem feito boas eliminações. É um dia realmente para poder trazer, né, uma certa confiança, né, esperança pro torcedor da Luz. Por aqui, o Flamengo vem buscando também aquela partida para poder dar aquela engatada por aqui, E Samucão, agora, porque só tem contra- agora, na verdade. E é contra Forsaken, né? A pior equipe do dia. Ou deuses. Bom, estão disputando aí. O negócio tá complicado. Flá, Medellín, Matos no chão, alô Forsaken.
A esperança é a última que morre. Vamos embora, meus garotos. Matos mandou sacola, equilibra, só que já tem cover, doutrinando, já salva o companheiro. Next manda o Matos, vai caindo por um. Lobo mal, manda o sacola pro chão. Next tá ali do lado, sacolinha cai, o Dantes manda o Lobo mal de novo pro chão. Confirma a eliminação agora. E o time da Forsaken em Brasília, aproveitando uma crise, tomar mais um hit é chão, tá? Já foi. Shawan manda o Macrin pro chão, é eliminado. Enquanto isso, a Loz vai encontrando também a Dothraki. Forsaken, top 10, saco de pancadas. E a Noise tá completa contra a JF. Luan, quem leva? Mais uma vez. Capítulo 79. A JF contra a Noise. Quem leva, Luan? Aqui eu não digo, aqui ninguém me faz dizer. Então, X-Salada fala. Vai lá, Saladinha. Não falou nada. Ele não palpitou, tá com medo. Beleza. Tá com medo do hate. Pô, também toda uma nação. E Samucão, a realidade é a seguinte, tá? A Loz cai ali num top 7, mas não cai mal, beleza? Pepão, mas o cara amassa muito, Luan. Olha aí. Acabou. Não, assina, né? Assina, né? Já pode. Assina paternidade logo. É. Porque aqui, declaro, neste exato momento, 19h52, a JF é pai da Noise. O DNA confirma. Meu DNA confirma. Você é o pai. Mas ele é o pai. Mas ele é Mas o Luan, pai. foi muito rápido, Luan. Não tem como. Doideira, que doideira, Samucão. Ô, sério mesmo, virou tipo um clássico. Mas é assim, é pragmático, é maluco, como a JF pra cima da Noise faz estala o dedo e um abraço. É tipo, é o Iago, é o Thanos. Ah, perfeito. Não tem como. Caramba, não é possível. Como a JF é um time bom, isso é indiscutível, Sim. é absurdo. Mas parece que contra a Noise é F, entendeu? É isso. É isso, Samucão. Mas assim, não discordo, tá? Pô, é inegável que nessa trocação aí parece que os caras, eles identificam, né? Puxa uma aura diferente aí. É impressionante como os jogadores realmente crescem muito nesse embate. Por aqui, a equipe dos Crias tá completinha, já tem buias no dia de hoje, tá? A equipe dos Crias tem 14 eliminações, vem muito bem. Se cai agora, ainda não cai mal, Samucão tem bons abates, assim como eu tava mencionando, né? Quando começou a trocação da JF Noise. Los, hoje, conclui o dia bem, tá? Por mais que caiu numa sétima colocação, Los ainda faz pontuações regulares, não tem muito daquilo que o torcedor reclamar. Claro que a gente sempre, o torcedor em si, na verdade, né? Ele sempre quer comemorar um buia, o buia é o ápice da partida, mas hoje não tem sido um resultado comparado aos demais dias, um resultado até que satisfatório pra Luz. É isso, ó. E falou e disse, ó, quem vem bem pra essa última queda, pra deixar tudo bololô formado. Crias, Flamedelin, tem jogador da Terrornet e a JF num bom posicionamento, um bom endgame. Vamos lá com o Jotinha, ele mesmo. Tem jogador, olha o Dantas, irmão. Lá vem a Terrornet de novo pegar a galera de costas. Eita, que a gente gosta. Vamos lá, Jotinha no chão. Next, olha a Flamedelin aparecendo. Jotinha vai tomando muito dano, se cair é um abraço. Mano, Max, a galera do Fla vem 100%. Next agora caiu, tomou um salve. O Gil confirma a eliminação. A JF com a sua pressão. Mais um pro chão. Vem a JF pra doutrinar todo mundo. Quem troca com a JF desse jeito? Ali, ó. Não tem como, Luan. Ele chegou, pum, um abraço, Pepão. Shawan vai tomando todo mundo. Flamedelin sucumbe, evapora. A JF é pai de todo mundo, Luan. Pai de O cara todos. parece o Neymar. É pique Odin, pô. Não tem jeito. Não tem como. A JF é o Catra. Vai... Vai levando 12 abates pra eles, galera. Tudo na resenha, pelo amor de Deus, não levem a sério. É isso, um time atropelando. Chega ali. Savitar agora cai pra mim na TS do Ricon. Mas o Gil falou, aqui não, queridinho. Um abraço, confirma a eliminação. E agora vamos pra um 4x1. Onde o jogador da Terrornet, o Kevin, ele mesmo, de braço cruzado. Nunca duvidei. Com 0 abate. Ele tem um lança, tá? Eu acredito, ele vai levar. Um lance é um sonho, Samucão. A realidade é que é uma batatada e um abraço. É isso? É isso. Eu confio. Perfeito, vamos lá, hein? De 0 a 10, qual a possibilidade dele? Eu acredito muito no 0.9, mas também isso pode, né? Quem sabe? Mas, ó, tem que defender o ponto. O JF só joga bem assim, é top 2, campeão ano passado, de um monte de campeonato, porque só pega costas. Isso é... Tem que deixar isso bem Vamos claro. deixar isso, essa estatística Se aí. tá no chat, é ver... Ah, beleza! Beleza. Foi na conta! Botou na tela do Savitar, pimba! Um abraço, acabou!